Não? Não. Boa noite, Sidney. Boa noite, Rafael. Prazer em vê-la. Boa noite, tchau, Harris. Um abraço. Oi. Hello. Boa noite. Tudo bem? Grande primeiro dia. Obrigado. Vai lá. Você sabe o meu nome e eu não sei o seu. Verônica. Você tomou o quê, Verônica? Um quê? Pra mim também. Pois não. Sua namorada ficou chateada? Não é minha namorada, não. É uma grande amiga. Ótimo. Ótimo o quê? Que ela seja minha grande amiga ou que ela não seja minha namorada? Ótimo estar aqui com você. Obrigada. Olha... Linda, linda, linda e gentil, coisa rara. Onde é que você andava que não me encontrou antes? Em tantos lugares. Eu nem sei como é que eu vim parar em Ouro Verde. Faz tempo que você tá aqui? Tempo suficiente para te conhecer e gostar. Ah, não, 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 não. Assim eu tô perdendo pontos. É você que tá me cantando. Eu sou perigosa. Que bom. Eu adoro mulheres perigosas. Não tem medo. Eu adoro médicos. Eles são habilidosíssimos. É mesmo? Uhum. Com certeza. Já estive aqui antes. Impossível. Aqui nesse apartamento? Uhum. Eu ainda não tô completamente cego, né? Tive sim. É mesmo? Eu me lembro bem. Eu nunca vi um prédio com tanta segurança. Nossa, eu tive que mostrar 1000 documentos para poder entrar. É. Aqui é um bunker. Então você conheceu o sujeito que morava aqui antes de mim? Eu gostaria muito de me lembrar como é lá dentro. Gigante. Isso faz um mal danado à saúde. Verônica? Verônica? Lauro, meu querido, eu sei que você estava doido por esse envelope. 1000 beijos da Verônica. Epa! Cimiro Ferraz está metido num bruto caso de estelionato. Dívidas por toda parte.